Eu pediria agora que o nosso querido amigo Oceano Vieira de Mello, diretor doutrinário do Centro Espírita Luiz Gonzaga, que faça a apresentação da Dona Terezinha. Minhas irmãs, meus irmãos, é fácil falar de Terezinha Oliveira. Nós tivemos a satisfação de começar o Espiritismo através dos livros e das apostilas mimeografadas nos anos 70 de Terezinha Oliveira, lá em Campinas. Agradeço a Deus por ter começado com ela. Terezinha Oliveira dedica-se desde os meados dos anos 50 à doutrina espírita cristã. É uma verdadeira servidora de Kardec e de Jesus, e como nós, bebeu na fonte de Chico Xavier, de Emmanuel, André Luiz, Humberto de Campos e todos aqueles espíritos que vieram durante o século XX para deixar para a humanidade o verdadeiro cristianismo revivido. Terezinha Oliveira escreveu vários livros dedicados ao Evangelho de Jesus, explicado pela doutrina espírita, gravou um disco com canções recebidas, mas segundo ela, através de sugestões espirituais. Ela é uma pessoa que se dedica desde os anos 50 à seara espírita e posso garantir para todos vocês, pureza doutrinária não existe melhor do que Terezinha Oliveira. Para que nós não percamos nenhum minuto mais, eu pediria que todos prestem bem atenção na nossa irmã, que é uma humilde servidora, mas como todos nós, estamos felizes pela sua presença no Centro Espírita Luiz Gonzaga, fundado por Chico Xavier, a quem tanto ela amou e continua amando. Só Verdade. para terminar, quando as pessoas da região de Campinas procuravam o Chico em Uberaba, ele falava: por que você não procura Terezinha Oliveira em Campinas? Terezinha, desculpe fazer tudo Imagina. isso na frente de toda essa gente tão linda. Mas eu tinha essa gratidão. Obrigada. Obrigada. Caros irmãos em Jesus, depois dessa apresentação eu tenho que fazer por merecer. Vai custar um pouquinho, mas vou me esforçar. Que a paz de Jesus esteja em nossos corações. Chico Xavier é uma figura pública por demais conhecida de todos nós. Então, eu não pretendo fazer aqui a sua biografia. Nem preciso dizer que ele foi médium dos mais notáveis que o mundo já viu. O que eu quero destacar é que Chico Xavier foi um verdadeiro cristão. Na conduta pessoal, no cumprimento dos deveres, no cuidado com os familiares, na retribuição generosa aos amigos e, principalmente, no devotamento ao próximo por todas as maneiras, auxiliando a todos em tudo que estivesse ao seu alcance. A presença junto ao leito dos enfermos, a ajuda material e consolo aos sofredores e o estímulo aos trabalhadores do bem. Atento ao de graça recebestes, de graça dai, ele jamais auferiu qualquer lucro ou vantagem com nenhum dos 450 livros que ele psicografou. E quanto lhe ofertavam? Presentes, doações em dinheiro, imóveis, ele passava adiante desprendidamente. Eu me recordo de uma entrevista do Clodovil, aquele célebre estilista, não é? Ele disse que levou de presente para Chico Xavier um relógio de ouro. E enquanto conversava com o Chico e observava ali o ambiente, foi percebendo que o Chico recebia presentes e os passava logo às mãos de mais alguém.
e pensou: já sei onde vai o meu relógio de ouro. Não ia ficar com o Chico, não é? Um cristão assim, é de admirar que ele atraísse espíritos também cristãos, sinceros e atuantes, que o amparavam sempre em todas as suas atividades. E nada mais natural também que na obra mediúnica de Chico Xavier encontremos uma constante, que é a tônica do Evangelho, exarada em verso, prosa, nas mais diferentes formas literárias. Desde o seu primeiro livro, o portentoso Parnaso de Além-Túmulo, publicado em 9 de julho de 1932. Ele tinha então apenas 22 anos, mas havia recebido as poesias anos antes. Em palavras minhas, com que ele abre o livro, ele fala das reuniões primeiras, aquelas reuniões mediúnicas de que ele participava no lar de José Hermínio Perácio e de Dona Carmen Pena Perácio. Ele cita que naquelas reuniões memoráveis, a moral profunda que era ensinada estava baseada nas páginas esplendorosas do Evangelho de Jesus. Mas interessante, não atraía muitos assistentes. Apesar disso, o pequeno grupo perseverava. E Chico não desanimou na psicografia. E ele narra que eram continuamente essas psicografias fragmentos de prosa sobre os evangelhos. Em agosto de 1931, ele começou a receber as poesias que vieram a constituir o Parnaso de Além-Túmulo, lançado a público em dezembro daquele ano. As poesias todas de Parnaso do Além-Túmulo, elas não fogem ao sentido moral da mensagem do Cristo. Não fogem também dos princípios básicos da doutrina espírita. Deus, existência e imortalidade do espírito, comunicação entre o céu e a terra, a justiça divina e a divina misericórdia. Muitas dessas poesias expressam abertamente Jesus e seu evangelho. Alberto de Oliveira, o poeta, em vida ele duvidava da realidade espiritual, mas agora do lado de lá, através da pena de Chico Xavier, escreve um soneto intitulado Jesus, que termina da seguinte forma: do mundo é a escuridão que sepulta a quimera, e no escuro vulcão só Jesus persevera, como a luz imortal do amor que nunca morre. Alta de Souza, a cotovia tristíssima do norte, temos aqui dois trechos de poesias dela. Uma: como o sol que dá vida sem alarde, vem o Senhor que nunca chega tarde e protege a miséria mais sombria. Ele chega e o amor se perpetua. É por isso que o homem continua ressurgindo da treva a cada dia. Ela fala também no soneto Em Êxtase: aos teus pés, meu Jesus, a vida inteira, abrasada de amor eu viveria, sorvendo a luz no cálice da harmonia, em paz serena, eterna e derradeira. Belmiro Braga, numa de suas quadras: angústias, derrotas, danos, tudo isso tenho visto. Só não vejo desenganos na estrada de Jesus Cristo. Marta, um espírito que não se identificou especialmente além do nome, faz um poema muito lindo. Jesus foi na terra a mais perfeita encarnação do amor divino, e ainda hoje, nos dias amargurados que transcorrem, é para a humanidade a promessa da paz, o manto protetor que abriga os aflitos e os infelizes. Carmen Sinira, em Viajor e a Fé: venha ao Mestre que ampara os pobrezinhos, que esclarece e conforta os sofredores, pois com o mundo uma flor tem mil espinhos,
Mas com Jesus, um espinho tem mil flores. Casimiro Cunha: bendizei, pois, a Jesus, o mestre da caridade, o luzeiro da bondade, o grande mestre do amor. Vemos, portanto, como o Evangelho é lembrado e cantado nas poesias recebidas mediunicamente por Francisco Cândido Xavier. Mas vamos ao campo da prosa. Humberto de Campos, grande escritor brasileiro, desencarnara a 5 de dezembro de 1934 no Rio de Janeiro. Logo no ano seguinte, ele já se apresentava à visão espiritual de Chico Xavier. E em 1937, a FEB começou a publicar livros de Humberto de Campos através do médium mineiro. O primeiro foi Crônicas de Além-Túmulo. Mas vamos destacar em 1938, Brasil, coração do mundo, pátria do Evangelho. Na página de abertura, Humberto de Campos fala que Jesus transplantou da Palestina para a região do Cruzeiro a árvore magnânima do seu Evangelho, a fim de que os seus rebentos delicados florescessem de novo, frutificando em obras de amor para todas as criaturas. Não obstante todas as surpresas das ideologias modernas, a lição do Cristo aí está no planeta, aguardando a compreensão geral do seu sentido profundo. A sublime exemplificação do Divino Mestre, na sua expressão pura e simples, só pede a humildade e o amor da criatura para ser devidamente compreendido. E os verdadeiros aprendizes, os crentes sinceros, no poder e na misericórdia do Senhor, esperam com os seus labores obscuros o advento da cristianização da humanidade. Não é mesmo que nós estamos esperando o advento da cristianização da humanidade? Mas enquanto isso, estamos trabalhando no anonimato, aguardando o mundo melhor de amanhã. Todas essas lutas nada mais representam do que experiências penosas, por abreviar a compreensão geral das leis divinas no porvir. É mesmo, a humanidade ainda não entende bem essas leis divinas. Mas vivendo e exemplificando, se somos cristãos, nós estamos ajudando a humanidade a entender o significado e o valor dessas leis divinas. Serenos na sua resignação e na sua sinceridade, conhecem ainda que as lições do Evangelho não são símbolos mortos e aguardam, cheios de confiança no mundo espiritual, a alvorada luminosa do renascimento humano. Sim, nós sabemos que por agora só estamos preparando o advento do mundo melhor de amanhã. Nós temos essa esperança, essa certeza, e trabalhamos por isso. Nessa abençoada tarefa de espiritualização, o Brasil caminha na vanguarda. E Humberto de Campos conclama a todos nós, cristãos brasileiros: consideremos o valor espiritual do nosso grande destino. Engrandeçamos a pátria no cumprimento do dever pela ordem, e traduzamos a nossa dedicação mediante o trabalho honesto pela sua grandeza. Como nos emocionamos sentindo a vibração destas palavras de Humberto de Campos. Consideremos, acima de tudo, que todas as suas realizações hão de merecer a luminosa sanção de Jesus, antes de se fixarem nos bastidores do poder transitório e precário dos homens. Nós queremos que a mensagem de Jesus se fixe nas leis humanas. Antes disso, porém, as nossas atividades terão de merecer a sanção, a aprovação de nosso Mestre. Nos dias de provação, como nas horas de venturas,
estejamos irmanados numa doce aliança de fraternidade e paz indestrutível. Dentro dessa esperança, nós devemos considerar as claridades do futuro. Não nos compete estacionar em nenhuma circunstância, e sim marchar sempre com a educação e com a fé realizadora, ao encontro do Brasil, na sua admirável espiritualidade e na sua grandeza imperecível. É uma mensagem de patriotismo e de cristianismo, não é verdade? Se nós estivermos lendo, meditando, sentindo, nós ouviremos esse apelo comovido e comovente de Humberto de Campos. Em 1939, ele publicou Novas Mensagens, e 1941, Boa Nova. Aqui ele faz um comentário jocoso e interessante. Ele diz, pelo enfoque diferente que ele está dando às suas crônicas, que agora ele faz lá do além, alguns perguntarão, será que Humberto de Campos foi promovido a ministro evangélico? Mas ele explica, é que existem espíritos esclarecidos e espíritos evangelizados. Um espírito esclarecido, talvez em vida ele tenha sido, não é? Ele era um homem culto, instruído, entendia a vida, mas não tinha ainda a tônica do evangelho. E eu agora peço a Deus que abençoe a minha esperança de pertencer ao número destes últimos. Ele quer ser um espírito evangelizado. Meu problema atual não é o de escrever para agradar, mas o de escrever com proveito. E deveria ser esse o lema de todo escritor espírita, não é? Não é escrever para agradar, mas escrever com proveito. Sei quão singelo é o esforço presente. Entretanto, desejo que ele reflita o meu testemunho de admiração por todos os que trabalham pelo Evangelho no Brasil. Vocês não sentiram, não? Que essa admiração de Humberto de Campos é por todos nós, se somos pequeninos trabalhadores do Evangelho, não é? Ele agora compreende e admira o esforço dos cristãos na atualidade. Humberto de Campos, nesse livro, fala que nos tempos apostólicos houve feitos heróicos e abençoados, mas que os evangelistas não registraram. Ele chama isso de folclore do céu. E de lá ele tira os 30 episódios que constituem o livro Boa Nova. Em 1943 foi publicado ainda Reportagens de Além-Túmulo. E aí aconteceu. Em agosto de 1944, a viúva do famoso escritor entrou em juízo com uma ação declaratória contra a FEB e o médium Francisco Cândido Xavier. Ela pedia ao juiz declarar, por sentença, se essa obra literária é ou não do espírito de Humberto de Campos. Porque se fosse, ela queria os direitos autorais. E se não fosse, ela queria que recolhessem toda a obra e não permitissem a publicação com o nome de Humberto de Campos. A defesa foi feita pelo Dr. Miguel Timpone. Foi detalhada, extensa e brilhante. E o despacho do juiz veio rápido, porque as ações costumam demorar o despacho, não é? Mas esse veio rápido, porque o assunto despertara o interesse nacional e havia muita controvérsia a respeito. Já no dia 23 do mesmo mês de agosto, o juiz decidia, julgo a suplicante carecedora da ação proposta. Também como era possível dizer se a obra era ou não. E explicava ao juiz saindo pela tangente que os direitos autorais são enquanto a pessoa está aqui produzindo em vida. Do lado de lá, ninguém poderia afirmar alguma coisa. O espírito de Humberto de Campos não deixou de escrever através de Chico Xavier. Mas para evitar confusões, contendas, a partir daí ele passou a assinar os demais livros sob o pseudônimo de Irmão X. Através da pena de Chico Xavier, muitas vezes os espíritos citam os textos evangélicos. Às vezes eles os interpretam à luz do conhecimento espírita.
Outras vezes, eles não chegam a mencionar as letras do Evangelho. Mas, apesar disso, os escritores do além, através do médium mineiro, vão sempre colocando o pensamento cristão como orientação para o nosso dia a dia. É o que André Luiz faz em Agenda Cristã, de 1948, Frederico Figner, no seu livro Voltei, Neio Lúcio, em Alvorada Cristã, Hilário Silva, em seus contos, e Emmanuel, em todos os seus livros. Em O Consolador, de 1940, Emmanuel, logo ao início, vai dizer do tríplice aspecto do Espiritismo. Alguns pensam que Emmanuel foi o primeiro a falar. Não, já está lá na obra de Kardec, no item 7º da conclusão de O Livro dos Espíritos. Diz Kardec: o Espiritismo se apresenta sob três aspectos diferentes: o das manifestações, o dos princípios e da filosofia que delas decorrem, e o da aplicação desses princípios. Daí as três classes ou graus de adeptos: aqueles que têm a doutrina como uma ciência experimental, os que percebem suas consequências morais e aqueles que se esforçam por praticar, por viver essa moral. Mas o importante é que Emmanuel agora vai destacar: no aspecto religioso, todavia, repousa a sua grandeza divina, por constituir a restauração do Evangelho de Jesus Cristo, estabelecendo a renovação definitiva do homem para a grandeza do seu imenso futuro espiritual. E na terceira parte do livro O Consolador, Emmanuel dedica o item 2º para responder a várias perguntas sobre o Evangelho. Não podemos esquecer a série maravilhosa de exegese evangélica Caminho, Verdade e Vida, Pão Nosso, Vinha de Luz e Fonte Viva. Mas também não podemos esquecer os romances de Emmanuel. Usualmente, os romances na atualidade apresentam heróis ou heroínas que são personalidades bem comuns. São pessoas que gozam os prazeres que podem. Se não podem gozar, revoltam-se. Buscam sempre e muitas vezes conseguem o happy end, o triunfo na vida do mundo, a realização de seus amores, e viveram felizes para sempre. Mas Emmanuel, nos seus romances, destaca outro tipo de pessoas, figuras modelares, pessoas honestas, virtuosas, idealistas, que encontram dificuldades e traições, mas não deixam de viver e exemplificar o sentimento e a conduta cristã. Muitas vezes são vencidos e massacrados no campo da vida corpórea, mas eles encontram sua plena realização no sem fim da vida do Espírito. As personagens de Emmanuel nos seus romances agem bem de acordo com o ensinamento de Jesus: quem quiser ganhar a sua vida, perdê-la-á, e quem perder a sua vida por amor de mim, ganhá-la-á. Que adianta ao homem ganhar o mundo todo e perder a sua alma? Vamos ver o primeiro dos romances de Emmanuel. Há 2000 anos. Certamente é um livro autobiográfico, porque ao princípio ele já diz: agora verificareis a extensão de minhas fraquezas no passado, a fim de que a minha confissão seja um roteiro para todos. Emmanuel vai expor as suas lutas, os seus erros, para que nós estejamos mais vigilantes e não incidamos nos mesmos problemas. O entrecho, o enredo de há 2000 anos. Ano 31 da nossa era, Públio Lentulus, senador romano, sua esposa Lívia e a filha Flávia estão em Roma.
Ele conversa com o seu amigo Flamínio Severus. Fala da sua aflição porque a filhinha está leprosa. Menciona um sonho vívido em que recorda ter cometido ações criminosas em outra vida. Ele deixa entrever que poderia ter sido a reencarnação de Públio Lentulus Sura, seu bisavô paterno, que morreu estrangulado na Revolução de Catilina. O amigo Flamínio sugere que a família viaje para a Palestina. Públio poderá descansar e, quem sabe, os novos ares ajudem no restabelecimento da pequenina Flávia. E a família viaja para a Palestina, fixa em Jerusalém. Lívia vem a conhecer Jesus e se interessa pela mensagem do mestre e fica esperançosa da cura da filha. O mesmo não acontece com o orgulhoso senador romano. Ele chega a ter um encontro com Jesus e obtém a cura da filha, mas não se rende à evidência do poder do mestre, da dádiva concedida. Um momento que emociona muito no livro é quando Lívia canta a composição que Públio lhe dedicara na mocidade, que ficou conhecida como Alma Gêmea. A parte inicial da letra está no capítulo 4 da primeira parte do livro e mostra aquela harmonia que havia entre Públio e Lívia no começo do seu relacionamento. Esse poema inspirou a vários confrades colocarem música em seus versos. Eu também o fiz e me permito apresentar a melodia que me foi inspirada. Alma gêmea de minha alma, flor de luz da minha vida, sublime estrela caída das belezas da amplidão. Quando eu errava no mundo, triste só no meu caminho, chegaste devagarinho e encheste meu coração. Vinhas na benção dos deuses, na divina claridade, tecer-me a felicidade com sorrisos de esplendor. És meu tesouro infinito, juro-te eterna aliança, porque sou tua esperança, como és todo meu amor. A letra só vai se completar no capítulo 4 da segunda parte. Lívia fora abandonada por Públio. Acreditando em calúnias, ele a julgara infiel. Finalmente ele soube da verdade. Lívia é inocente e ele está às portas da reconciliação com a esposa. Aguarda apenas que se realize uma cerimônia em que ele vai receber muitas honrarias. Aí então, de público, ele demonstrará a Lívia todo o seu afeto. Lívia, porém, ainda se acredita repudiada. E nostálgica, ela canta a canção que Públio compôs na mocidade. Sem que a esposa o veja, Públio a está escutando. E então ficamos conhecendo a estrofe final. Alma gêmea de minha alma, se eu te perder algum dia, serei a escura agonia da saudade nos seus véus. Se um dia me abandonares, terna luz dos meus amores, hei de esperar-te entre as flores da claridade dos céus. Mais tarde, Públio Lentulus está no circo, no camarim de honra do imperador,
coroado de rosas como os triunfadores. Na arena, porém, muitos cristãos estão sendo sacrificados. É um espetáculo sangrento que impressiona desagradavelmente a Públio. O que ele não sabe é que Lívia está entre aqueles que estão sendo sacrificados. Ela fora com a serva Ana a uma das reuniões secretas daquelas práticas primitivas do cristianismo e ali acabara presa em meio a outros cristãos. Só depois Públio vem a saber da morte da esposa querida. Ele sofre muito, fica abatido. Além disso, um filho deles fora sequestrado na infância e ele não tem notícias ainda do filho, apesar das buscas incessantes. Então ele está muito entristecido. Com tanto sofrimento, Públio pouco a pouco sente que o seu orgulho vai se abrandando. Além disso, ao redor dele há bons exemplos de cristãos e vão tocando o seu coração e ele começa a aderir às ideias de Jesus. Mas ele ainda é um romano, ele serve ao imperador e ele é mandado a Jerusalém para combater os israelitas que estavam resistentes ao sítio da cidade pelo exército romano. Havia muitos peregrinos na cidade, porque era a festa dos pães ázimos. Então muitos israelitas resistem aos soldados romanos e a matança é grande do povo israelita. Ao final, a cidade estava sendo dominada já pelos romanos, invadida. Mas Públio e um amigo dele foram aprisionados por algum dos israelitas resistentes. O amigo foi morto e Públio vai perder a visão sob o aço da lâmina ardente manejada pelo seu filho Marcos, que fora raptado e criado por um seu inimigo. Marcos não sabe que está cegando o seu próprio pai. Libertado e ajudado, Públio consegue perdoar ao responsável pelo rapto do seu filho e também responsável pela sua cegueira. É em Pompeia, no ano 79, que tudo termina, numa catástrofe natural que a história guardou e Emmanuel relata no capítulo final do livro, Nos Derradeiros Minutos de Pompeia. Nessa destruição de Pompeia, morrem Públio, seus familiares e servidores, mas Lívia e os amigos espirituais os acolhem com carinho na vida do além. Outro livro de Emmanuel, 50 anos depois. De certa forma, é a continuação da saga daquelas figuras. Públio Lentulus agora é o escravo Nestório. Ah, ele está reencarnado na condição de um escravo, que é para reparar os desmandos e arbitrariedades que ele cometera na existência anterior contra humildes escravos. Daqueles companheiros de antes, alguns o acompanham agora. Mas a figura em destaque não é nenhum deles, é Célia. Ela não tem especial relação com os demais, mas ela surge como um exemplo de cristã. Sacrifica-se para proteger a mãezinha. Ela é jovem, bela e sozinha, então ela precisa, para se proteger, ocultar-se sob a identidade do religioso irmão Marinho. E ela age como anjo benfeitor de muitos. Emmanuel comenta que a memória dessa santa criatura é guardada pela Igreja Romana, é um dos santos da Igreja Romana, mas a sua história está confusa, obscura pelos narradores. Quando ainda oculta, sob os trajes de irmão Marinho, Célia está desencarnando e um grupo de crianças canta o hino do entardecer que ela lhes ensinara. Neste momento, vamos lembrar esse episódio, Célia desencarnando e o hino do entardecer. Louvado sejas, Jesus, na aurora cheia de orvalho, que traz o dia, o trabalho em que andamos a aprender. Louvado sejas, Senhor,
pela luz das horas calmas, que adormenta as nossas almas no instante do entardecer. O campo repousa em preces, o céu formoso cintila, e a nossa crença tranquila repousa no teu amor. É a hora da tua bênção, nas luzes da natureza, que nos conduz à beleza do plano consolador. É nesta hora divina que o teu amor grande e augusto dá paz à mente do justo, alívio e conforto à dor. Amado Mestre, abençoa a nossa prece singela, faze luz sobre a procela do coração pecador. Venha a nós, do céu ditoso, ampara a nossa esperança. Temos sede de bonança, de amor, de vida e de luz. Na tarde feita de calma, sentimos que és nosso abrigo. Queremos viver contigo. Vem até nós, meu Jesus. Esse hino do entardecer para nós pode ser todo dia uma excelente oração de fim de jornada, não é? Mas para Célia era o entardecer da vida corpórea, o repouso merecido, tranquilo e feliz de uma serva fiel. Em seguida temos Paulo e Estevão. Ao início, Emmanuel explica o seu objetivo, por que ele escreveu esse livro. Ele quer que o exemplo do grande convertido, o apóstolo Paulo, se faça mais claro em nossos corações, a fim de que cada discípulo possa entender quanto lhe compete trabalhar e sofrer por amor a Jesus Cristo. Eu não vou comentar esse livro não, porque o nosso companheiro Haroldo Dutra Dias vai amanhã fazer uma linda palestra sobre os aspectos históricos dos romances de Emmanuel. Mas é verdade que o livro todo revive os dias do cristianismo primitivo na vivência dos apóstolos e discípulos naqueles primeiros tempos. E temos em seguida Renúncia. Eu acho que esse livro merecia já um filme, não é? Renúncia, grande filme de época. Começa num plano sombrio do mundo espiritual. Espíritos culposos comentavam preocupados os projetos que eles queriam fazer, atividades futuras para se redimirem. Mas eles temiam falir outra vez. Um deles, Pólux, ora a Jesus, pedindo que Alcíone, espírito sublimado, o ajude e venha falar com ele antes da partida dele para o mundo terreno. Alcíone lhe aparece, encoraja-o, diz que pedirá a Jesus para também reencarnar e ajudá-lo com seu devotamento e orientação. Na reencarnação de Pólux é a busca de alguém pela própria redenção. Na reencarnação de Alcíone nós temos o sacrifício por amor. A reencarnação de ambos é o tema principal do livro Renúncia. E Emmanuel diz que é uma história real, que se passa no século de Luís XIV, em França, Espanha, Irlanda e América. Na primeira parte, temos a história de Cirilo, de origem irlandesa, e Madalena, de origem espanhola. Eles se conhecem em Paris, na França. Eles vão ensejar a reencarnação para Alcíone, vão ser seus pais. Mas a filha ainda não nascera. Madalena estava grávida apenas quando Cirilo precisou partir para a América para cuidar de terras da família. Ele já estava para voltar e buscar a esposa quando é informado de que ela morreu. Houve um surto de varíola na capital francesa e ela morreu. É notícia falsa, mas foi bem forjada, com documentos, um túmulo. E Cirilo acredita. Anos depois, apesar de ainda estar muito triste, por insistência da família, Cirilo casa com sua prima Susana, justamente a autora da farsa da morte de Madalena. Em Paris,
Madalena não sabe que a deram por morta. E ela não entende por que Cirilo não volta para buscá-la. Mas ela também recebe uma notícia falsa, forjada pela mesma Susana. Cirilo falecera num naufrágio. Madalena, desolada, com sua filhinha Alcione, então retorna à Espanha, ao seu país natal, e se fixam em Ávila. Mas Madalena alimenta ainda uma esperança de um dia ir até a América para se inteirar melhor como foi a morte de Cirilo. Em Ávila, elas encontram o padre Damiano, que se faz um protetor e orientador espiritual para Madalena e sua filhinha Alcione. Na segunda parte do livro é que vai surgir Pollux. Ah, ele não reencarnou, agora ele vai surgir. Em família de pai de origem irlandesa e mãe espanhola, ele recebe o nome de Carlos Clenagan e se torna padre católico. Ele é sobrinho do padre Damiano. Ao chegar a Ávila, o padre Carlos Clenagan conhece a jovem Alcione e se apaixona por ela. Alcione, apesar de amá-lo também, procura fazer que ele se atenha ao cumprimento dos seus deveres de sacerdote, porque nesse cumprimento dos deveres ele poderá encontrar sua redenção espiritual. Sob o amparo do padre Damiano, Madalena, com a filha Alcione e o filho adotivo Robbie, retornam a Paris. Eles estão pobres, carentes, e Alcione tem uma ideia para conseguir recursos e socorrer a mãe e também o padre Damiano. Ela, com Robbie, o seu irmãozinho adotivo, vão cantar e tocar no adro do templo de Nossa Senhora. Alcione canta modinhas francesas com seu sotaque espanhol. E quem é que a escuta? Em visita à cidade está Cirilo, acompanhado de Susana, a sua segunda esposa. Cirilo não sabe que aquela jovem cantora é sua filha, mas ele se sente atraído para ouvi-la. E quando ela canta velha música espanhola, ele não se contém, se aproxima e pergunta se ela conhece uma antiga melodia, a calhandra aragonesa. A jovem diz que sim, atende o seu pedido e canta a calhandra aragonesa. Nós vemos aqui a capacidade poética de Emmanuel. Novamente, uma composição em versos. Em Há 2000 anos, foi o Alma Gêmea. Em 50 anos depois, o Hino do Entardecer. E agora, em Renúncia, a calhandra aragonesa. Certa vez, no Rio de Janeiro, tive a oportunidade de conversar com o admirável médium Ivone do Amaral Pereira. Eu mais ouvi do que falei. E a Ivone do Amaral Pereira, em certo ponto, comentou comigo que, como está no livro dos médiuns, que cada médium tem uma aptidão especial e os espíritos procuram utilizar essas aptidões para aquilo que desejam transmitir, ela disse que alguns médiums possuem aptidão para a linguagem poética, mas outros não. Ela, por exemplo, não recebia jamais poesia. Prosa é excelente, mas poesia não. E ela comentou que o Divaldo também não consegue receber poesia. Mas Chico Xavier recebia poesia lindamente, o que ensejou a Emmanuel a apresentar essas composições nos seus romances. Da calhandra aragonesa, eu conheço uma melodia, graças a uma fitinha cassete que me deram, peças musicais de Gerson Cestini, acredito que seja dele, a melodia, cantada por Cleusa de Penaforte, uma contralto poderosa. Mas eu me atrevo também a trazer para vocês como seria essa melodia. No manto da noite, amiga, ouve esta velha cantiga, guarda no peito a canção da calhandra do caminho, que errava sem ter um ninho na verdura de Aragão.
A pobrezinha vivia numa perene agonia, em dolorosa mudez. Era a imagem da saudade nos andrajos da orfandade, no luto da viuvez. Mas em certa primavera, a pobre que andava à espera reparou, findo arrebol, que chegava de mansinho, olhos cheios de carinho, seu amado, o rouxinol. Desde essa hora divina, a calhandra pequenina, que errava de del em del, enfeitou-se na vitória, encheu-se de vida e glória, cantando no azul do céu. Brincava na vasta fonte, ia ao longe no horizonte, sob o sol, sob o luar, fosse noite, fosse dia, transportava de alegria nas penugens do seu lar. Mas um dia o companheiro deu-lhe o olhar derradeiro da bolsa de um caçador. A calhandra infortunada tombou sem vida na estrada, na angústia do seu amor. No manto da noite, amiga, ouve esta velha cantiga, guarda no peito a canção da calhandra do caminho, que errava sem ter um ninho na verdura de Aragão. Cirilo ouviu comovido e ao final ofereceu à jovem cantora, que ele ignorava ser sua filha, uma generosa dádiva de 300 francos. Alcione veio a trabalhar na casa de Cirilo e de sua família. E pelos nomes ela acabou percebendo que se tratava de seu pai. Mas ela não se revela como sua filha, porque sente a animosidade de Susana. Padre Damiano, doente, veio a desencarnar. Antes ele aconselhou Alcione a cuidar da mãe e, se ela precisasse de amparo, que procurasse Carlos, considerando-o como um irmão. Em seguida, Madalena, a mãe de Alcione, também vai se enfraquecendo dia a dia. Por isso, Alcione precisa faltar ao serviço lá na casa do seu pai. Mas ela não quer que aquela família venha visitar sua mãezinha, porque ela sabe que eles irão reconhecê-la. Ela não quer que isso aconteça, mas ela não consegue evitar a visita. Carlos e Susana vêm para visitar a mãe de sua empregada, Alcione. Cirilo, atônito, vê que é Madalena. E ela, Madalena, que supunha Cirilo morto, pensa que ele está ali em espírito apenas. Ela está agonizante, mas ela fica alegre de ver Cirilo. Fala da filha Alcione e, em seguida, ela desencarna. E aí vem todas as explicações do que aconteceu, quem fez o quê. Cirilo não resiste às emoções e à tristeza. Vai definhando e também vem a desencarnar. A história não terminou ainda, porque Alcione está aqui no mundo. Ela declina da herança do pai e continua ajudando Susana, a causadora da infelicidade de Cirilo e de Madalena. Susana está enlouquecida pelo remorso. Ela já não está bem mentalmente. No meio daquelas traições, humilhações e dificuldades, Alcione permanece como exemplo de cristã. O mesmo não acontece com Carlos. Ele se desviara do dever, abandonou a batina. Aliás, ele havia procurado Alcione,
mas ela não pudera segui-lo, porque precisava assistir a mãe enferma. Carlos se afastara revoltado, não compreendera a renúncia da jovem. Ao fim da sua missão junto à mãe, e depois de terminado o seu trabalho junto à família do pai, Alcione pensa no seu amado, resolve retornar a Ávila, na Espanha. Ela vai procurar Carlos para finalmente se unirem, mas o encontra casado. Então, Alcione ingressa num convento carmelita, tornando-se Maria de Jesus crucificado. E Carlos Clenagan, traído pela mulher dele, se desliga dela, volta à França e retoma a batina. Ah, mas ele não retoma a batina por idealismo cristão, religioso. Ele quer agora o predomínio material, vencer, dominar. Alcione tornou-se subpriora da instituição carmelita em que ingressara. A religiosa titular estava muito enferma e confiava em Alcione. Mas Alcione não ficou nas sombras do claustro. Ela se dedicava a trabalhos nobres de serviço ao próximo. E sua atividade desagradava ao capelão inspetor, que era um mau religioso, que procurava ensejo para suas aventuras indignas, mas não estava encontrando nas religiosas dali. Alcione relata o caso à priora, que a encarrega de tentar chamar o religioso ao bom senso. Quando Alcione procura chamar aquele mau religioso ao bom senso, acaba por atrair para si a ira daquele mau sacerdote, que a denuncia ao Santo Ofício sob várias acusações falsas e arremete a Madrid para ser julgada. A ação inquisitorial é dirigida por Frei José do Santíssimo. Mas ele apenas está atendendo ao pedido de um amigo, ele não se interessa pela prisioneira. Ele sequer chega a ver Alcione. Só que as providências para o julgamento se demoram e Alcione começa a definhar na prisão. Aí, 10 meses depois, vão contar ao inquisidor e ele, então, resolve interrogá-la pessoalmente. Quando se defronta com a prisioneira, é por ela reconhecido. Carlos. Sim, o inquisidor era o próprio Carlos. Agora ele se desespera ante a dolorosa realidade. Alcione ainda o conforta, estimula-o a recomeçar, renova o testemunho do seu imorredouro amor por ele e serenamente desencarna, regressando ao plano espiritual nimbada de luz. É um livro comovente, daria um lindíssimo filme de época, não é? E que naturalmente estimularia muito o sentimento cristão. Outro romance é Ave Cristo. Episódios da história do cristianismo no século III, quando a doutrina do Cristo começa a sofrer deturpações. Na página de abertura, uma saudação: Ave Cristo. Daí vem o nome do livro. E Emmanuel conta que hoje como outrora, na organização social em decadência, Jesus avança no mundo, restaurando a esperança e a fraternidade, para que o santuário do amor seja reconstituído em seus legítimos fundamentos. É uma ideia divina, mas ela requisita braços humanos. A bênção do céu exige recipientes na terra. Os recipientes somos nós, receber a mensagem. O Espiritismo, que atualmente revive o apostolado redentor do Evangelho, em suas tarefas de reconstrução, clama por almas valorosas no sacrifício de si mesmas para estender-se vitorioso. Há chamamentos do Senhor em toda parte. Quebram-se as fronteiras do além para que as vozes inolvidáveis dos vivos da eternidade se expressem, consoladoras, convincentes, proclamando a imortalidade soberana
e a necessidade do divino escultor em nossos corações, a fim de que possamos atingir a nossa fulgurante destinação na vida imperecível. Então, Emmanuel diz que ele alinhou as reminiscências deste livro, mas não para romancear, para fazer literatura de ficção. Ele quer trazer a nós o cristianismo redivivo na seara espírita. É uma breve página da história sublime dos pioneiros de nossa fé. E ele nos exorta que os filhos, que o exemplo dos filhos do Evangelho naqueles tempos pós-apostólicos nos inspire a todos hoje a simplicidade e o trabalho, a confiança e o amor com que eles sabiam abdicar de si próprios em serviço do Divino Mestre. Que como eles, nós saibamos transformar espinhos em flores, pedras em pães, nas tarefas que o Alto depositou em nossas mãos. O excelso benfeitor acima de tudo espera de nossa vida o coração, o caráter, a conduta, a atitude, o exemplo e o serviço pessoal incessante. São esses os únicos recursos com que poderemos garantir a eficiência da nossa cooperação em companhia de Jesus na edificação do Reino de Deus. Suplicando-lhe assim nos ampare o ideal renovador, nos caminhos de árdua ascensão que nos cabe trilhar, repetimos com os nossos veneráveis instrutores dos primeiros séculos da Boa Nova: Ave Cristo, os que aspiram à glória de servir em teu nome, te glorificam e saúdam. Esta saudação me comoveu muito quando eu li pela primeira vez o livro Ave Cristo. E ficamos sabendo que os gladiadores, aqueles lutadores, quando desciam a arena do circo romano, eles desciam para uma luta implacável com os seus contendores. Era a vida, era a luta de morte. Mas eles clamavam: Ave César, os que vão morrer te saúdam. Os cristãos, porém, quando eram levados ao sacrifício na arena, porque eles não abjuravam ao Cristo, porque não juravam lealdade aos deuses, não faziam sacrifícios àquelas imagens, eles clamavam: Ave Cristo, os que vão viver para sempre te glorificam e saúdam. Como é comovente essa saudação dos cristãos, esse Ave Cristo. Ainda resta examinar o livro no seu, na sua história, mas vamos resumir assim. Um espírito muito devotado ao seu filho, Quinto Varro, quer conseguir trazer o seu filho Tassiano para Jesus. E ele vai levar duas encarnações sacrificiais, mas ao final ele consegue. Ele consegue que seu filho, enfim, sinta a presença de Jesus. Agora sim, ele diz que sente o poder do Cristo nele. Agora ele também se sente cristão. É a recompensa de Quinto Varro. É a construção